A França anunciou neste domingo um pacote de ajuste fiscal para adequar o país às regras estabelecidas pela União Europeia. São no total 30 bilhões de euros, sendo que 20 bilhões vêm da criação de novos impostos e 10 bilhões do corte de gastos públicos. Esse plano foi anunciado pelo governo do presidente socialista François Hollande e já causa polêmica. Por exemplo, o homem mais rico da França, Bernard Arnault, que também é o quarto homem mais rico do mundo e o homem mais rico da Europa, já solicitou cidadania belga para fugir desses impostos agora, daqui para frente, maiores. E tudo isso significa dizer o seguinte: a zona do euro como um todo caminha rumo à austeridade fiscal. Até mesmo o governo socialista de Hollande acabou se rendendo aos planos de austeridade, indicando com isso que o desempenho econômico da zona do euro e da União Europeia em geral continuará fraco, não apenas no curto nem no médio prazo, mas também no longo prazo. O próprio François Hollande, neste domingo, já adiantou que a França deve crescer abaixo do seu potencial por pelo menos mais 2 anos. O que isso significa? Há implicações para a economia global. Por quê? Porque a zona do euro, porque a União Europeia toda conjunta, representa a maior parte do produto interno bruto do mundo, superando até mesmo o PIB dos Estados Unidos. Ora, Estados Unidos em crise, Europa sem perspectiva de sair dessa letargia econômica por pelo menos 2-3 anos, implica que o mundo todo continuará a crescer provavelmente abaixo do seu potencial ao longo por pelo menos 3, 4 ou até mesmo 5 ou mais anos.